12 carros foram destruídos durante o incêndio em Ferro Velho, na cidade de Matipó. Os bombeiros foram acionados e utilizaram 5 mil litros de água para conter as chamas. Deixa eu chamar o Lucas Alves para contar detalhes. É, o Balanço Geral hoje está tratando de tudo aí. Esse incêndio foi em Matipó, né, Lucas? É isso, Nico. Os militares do Corpo de Bombeiros de Manhuaçu foram acionados para combaterem um incêndio na cidade de Matipó, tudo aqui no interior, no leste de Minas. Eles chegaram até esse local e perceberam esses veículos que estavam num pátio de um posto de combustível desativado. Lá funcionava uma oficina de desmanche. Cerca de 12 veículos foram incendiados e o Corpo de Bombeiros utilizou de um caminhão-pipa da Prefeitura de Matipó para combater o incêndio. Você disse, né, 5 mil litros de água foram utilizados para que o fogo fosse combatido nos veículos que estavam pegando fogo. A notícia boa é que ninguém ficou ferido, mas é claro que 12 veículos pegando fogo na região central da cidade mobilizou também, assustou bastante os moradores da cidade de Matipó, né? Provavelmente a fumaça, o fogo ficou bastante alto naquela região. A polícia foi acionada também para tentar identificar ali qual é o foco do incêndio. A polícia civil fazia as investigações e os trabalhos como de costume, Nico. É, 12 carros destruídos, né? É, aí por fato de ser Ferro Velho, eu não vou nem cair aqui na besteira de falar assim, tomara que tenha seguro, que não é o caso, né? Mas todo o Ferro Velho, tomara que tenha seguro, né? Pra proteger aí, que é um patrimônio, né? Tem valor isso aí, peças, né? Vez ou outra a gente aciona aí pra trazer uma peça original aí, né? É, Matipó. Obrigado, viu, Lucas? Depois você volta aqui. Olha...